Vamos mostrar. 0 quarto, 11 e 4. 11 0, 15, 4. Vamos ver como ele é. A cabine interna, né? Então aqui é a cama. Aqui é um espelho. O armário, ali tem uma escrivaninha. A TV. Ai, vou ligar aqui a luz que eu ainda não liguei. E o banheiro.